eu quero dizer que a prefeitura não precisa dessa ajuda da Câmara de Vereadores num condicionante fazer o projeto que o Renato Kranz tinha feito anteriormente, que nós não fizemos. A questão não é um recurso. A questão é um projeto exacerbado que não tem a necessidade de ser feito. Quando nós temos aí uma visão de uma biblioteca altamente funcional, com acessibilidade plena. E o projeto que elaboraram não tinha preocupação nenhuma com acessibilidade. Digo isso porque a biblioteca tem dois pisos. Me mostra no projeto original que eles fizeram no passado, no governo do senhor Renato Krantz, que hoje preside a Câmara, e quer ofertar recursos, porque levou recursos excedentes e não tem onde gastar. Gastaram apenas 9% da previsão orçamentária dele, tem que devolver o dinheiro. Como ele não tem que devolver o que levou do município no direito de levar, ele quer que a gente gaste o dinheiro que eles não gastaram, não aplicaram. E não tem, nós não precisamos do dinheiro da Câmara, porque nós economizamos recursos, nós estamos fazendo um projeto de biblioteca com acessibilidade, um elevador para o segundo piso e que venha contemplar sim a condição de estudar e de ter os livros bem guardados e de fácil acesso ao trabalho necessário para os estudantes ou quem for à biblioteca. Nós pensarmos num prédio de dois pisos, quando a lei da acessibilidade exige a condição de acessibilidade de acesso e não ter previsto um elevador, né? Só aí já extrapola todos os valores, não é? De uma visão de atender a todos aqueles que acessam ao espaço público, não é? E nós buscamos sempre atender a acessibilidade. Exemplo disso, nosso gabinete do povo, porta aberta para a rua, e não tem mais que o cidadão ter uma escada caracol para acessar ao segundo piso no gabinete do prefeito. Nós atendemos aqui abertamente, com total e plena acessibilidade, e o projeto aqui não contemplava. Como também entendemos que aquela ampliação da biblioteca não tinha necessidade e o valor de 329 mil, nós vamos buscar, estamos buscando projetos e agora um algo novo nos dificultou todo o nosso projeto a menos de 200 mil reais. Nós teremos com acessibilidade.